tá na areia lá, não sai. Tá no nível. Ah, tá brincadeira. Essa aí ficou uma fade pra você, conheço. É, mas é essa mesmo, cria. É, beleza. Deu uma mole aí. Tá aqui que eu ouvi? Não, CT. Das teorias, a gente falou sobre mais muita coisa e eu acho que faltou um desfecho. Das teorias mais fortes que eu acho que tem, eu vou separar três. A primeira é que eu sou a Zika e que desde que eu comecei a transmitir o MIBR não ganhou mais nada. Mas eu acho essa um pouco fraca. A segunda, eu acho que pode ser o lance da tag MIBR que tá zicada, tá ligado, velho? A segunda, eu acho que já é uma teoria um pouquinho mais forte, né? E a terceira, que para mim é a teoria principal, é que quem a Zika está concentrada no Twitter de Lincoln LN Fênix Lau, o rei delas, velho. Aquele Twitter que o Fênix fez em 2016, enquanto essa p*** não for apagada, eu acho que ela contém uma maldição ali, velho. Né? São as três teorias que eu posso separar como as principais para mim, velho. Né? Ô, Bruno, vira lá, vira lá. Vai lá, Clóvis, vai lá. Vira aí. Bora lá, bomba, bora lá. Vê todo mundo aí, tu passa a cal. 3, C4 ali, C4 comando. Deixa comigo. Não precisa virar não, fica lá, pô. Bota esse cara aqui. Calma aí, Leandro, tô avançando por ele. Tô eu. Tá rindo. Tem um L. 2A. CT indo pra lá. Tô levando a C4 pra mim. Aí ele chutou, velho. Chutou, certeza. Mano, os caras ficaram tudo cego, mas. Ninguém não pode se esconder. Os dois a vir. Ei, Simple Windows! Fechou esta. Os caras devem ganhar muito dinheiro, velho. Muito dinheiro, velho. Imagina o quanto os caras não ganham, velho, vendendo essas p***, né? É que nem... E eu não sei, vai pra cadeia? Eu tenho essa dúvida, velho. A Polícia Federal, se eu descubro que o meu vizinho, ele tá programando o Rask, tá ligado, velho? Ele tá vendendo shit no Mercado Livre. Se eu chamar a polícia, o bicho vai pra cadeia ou não vai? Dá cana isso daí? Eu não sei, velho. Não é? Vou ligar pra polícia e falar, brother... O vizinho aqui, ele tá, mano, programando o hack do Fall Guys, velho. E vendendo pra todas as crianças do prédio. Porra, o negócio aqui tá cabuloso, senhor. Vai baixar a polícia aqui, velho? Não vai, velho. Duvido que vai, velho. Né? A situação tá lastimável, velho, senhor delegado. Cabelo. Cabelo. O jogador disse S de Portugal, venho avisar que a furadinha anda a meter corações no meu Instagram. Não. Para se não fazia plug com ela. Ah, para de... Não. Salve, Gabinove. Não é pra fazer plug com a curadinha não, hein. Quem vai brincar de bolinha de sabão com ela sou eu. Eu tenho aquele negócio de assoprar. Acho legal. Passei. Pra quem é mais das antigas, né? Pra quem acompanha aí, ó. Olha aí, ó, a banana aí, ó, os torcedores. Olha aí, vazou. Olha a bancada, tem ketchup. O cara tá... Pô, o PC do cara do lado tem a bancada toda porca, mano. Que isso? Cenas lastimáveis, as baratas passando. Que era aquilo, mano? Nossa, seria um bom... Não sei se treinador, mas pode ser um bom analista ou treinador. O Zorlaca, mano. Zorlaca. Cadê o Zorlaca aí, ó? Fala português, é bravo, manja das táticas aí, de domínio e tal. Cadê o Zorlacoca aí, velho? Fazer o movimento, velho. Ele é bruto, né? Então, um treinador bruto, velho. Não. Não é o que eles precisam. É o que nós precisamos, um treinador português. Eu acho que não. Um treinador é um Jorge Jesus. Né? Um Jorge Jesus. Não, acreditem que não. Okay? O Gaules é maluco. Okay? Você, é a minha opinião pessoal. É que o Gaules é variado da cabeça. Acho que não é.
não é novo, ok? É algo que o pessoal já sabe que ele é maluco, mas não é de mim que os MIBR precisam. Ó, o Lusca de olho, vai dando um tiro ali, um tiro cá, um tiro rei, um tiro viva. Agora o Lusca finaliza ali o Zerinho. Finaliza agora o Monster, o Miller e o Monica. Sensacional, Lusca! E faz o 5K, Lusca! Que homem! Olha o Falenzão buscando já no varado, kill ali pra B. Não vai ser pra B pelo jeito. O Fer já pega uma kill também em cima do Hobbit. O KNG vai levar o dele. Mais uma vez ali, avançando pela rampa o KN. Vamos lá. Ó, o pessoal tá perguntando quem que é o comentarista. É FV, o FIVA, né? Ex-jogador, jogou, pô, em tanto time, né, FV? Diversas, diversas. Segue ele lá também nas redes sociais. Monstro sagrado no nosso cenário. Sabe muito o CS. E aí o Taco, nossa, sabe muito também. Leva que dois isso, ali pela Deus escada. Aí é 6x4 no placar, FV. O Taco tem uma Molotov, pode atrapalhar. É, ele deu o clique pra chamar a movimentação, nossa, vai ter que plantar direto agora o Axel. Era tudo que ele queria pra chegar de lado, Taco! Consegue escapar agora! Vamos, Taquinho! Sobe na caixa! Nossa, Taco! Garante o HS! O Fer tá muito miado. Fallen vai ter que bater no peito agora e chamar a responsa. Já viu o primeiro jogador se movimenta atrás da caixa. Vai sendo cercado, cai pro Nafan e agora Fer. Lá da escada, encontrou o primeiro, acerta na smoke, tenta a movimentação, olha o tempo, não, hein? Não vai dar tempo, não. Não vai dar tempo, eu acho, ou vai ser no último segundo. Não deu! Nossa, não deu, isso? É ponto do MIBR, foi... Vai deixar a smoke... Que é isso? Aí não dá, mas o KN consegue levar o dele, tem mais um, KNG de novo, salva nós, KN! 3 contra 3... O Shiro erra o disparo. Já tem informação agora da Alp aqui pelo cimento. A NG fez a passagem pra Nilba. Tem o Falenzão ainda ali na direção do corredor. Mais um disparo errado por ele. Tem que aproveitar agora, hein? Que esse cara não tá errando muito tiro assim, não. KNG de novo. Jogando muito no round, fazendo a diferença. O Inters leva o Fallen. E agora 2 contra 2. Inters com 32 de vida. Taquinho consegue a captura. E agora é só o Hobbit contra 2. A C4 não é plantada ainda, ele dá o clique, chama a movimentação. O Taco já passa ali pra esquerda dele, o KNG continua na Nilba. 14, 13 segundos, a smoke se dissipa. KNG, um monstro, 4K. Vem execução, Inters na entrada, leva o TRK no bomb. Fallen de novo, KN aparece mais uma vez. KNG de novo, ele o verdadeiro segurando o round, o Shiro. Sozinho no mundo, só a capa da gaita. Erra mais um disparo, KNG mais uma dele. Entrega e agora vem todo mundo do MIBR pra tentar ajudar. A batida rampa, Falenzão pega o primeiro, consegue bater o TRK. É trocado, KNG leva o dele, a troca também acontece. É 2 contra 2, TRK de novo. E agora é só o Shiro, TRK com 13 de vida, o Taco começa a rotacionar. Tem que ganhar tempo, agora o TRK no round. O Shiro já troca a Alp pela M4. Ó, o Taco tá começando a rotação, mas ainda é indeciso, né? O Shiro vai chegar no bomb sem ninguém pra impedir esse plant. Ele gasta HE, se entrega. O Taco vem pra cima, vamos, Taquinho! Meu amigo, deu dano, mas não finalize agora. A TRK tá com 11 de vida, o tempo não era suficiente pro plant. E o ponto é do MIBR. Valenzão esperando ali o Shiro. E fica pela Nilba. Vai aparecer na tela dele. Verdadeiro, não decepciona agora. Vai tentar mais um. Acaba caindo. Tava cego o Axel, o Taco. Leva ele na Molotov. É o Nafani contra 2, o MIBR. Muito bem pra garantir esse 18º ponto. Toma na jacabalaça do Taco. Vai ser difícil escapar daí. Vai agachado ainda, encaixa o HS. Tio importantíssima, entrega ali com a ponta da arma e agora é Taco contra Axel, deixa a smoke na C4, ele clica, chama a movimentação. O Taco não sabe se tá desarmando ou não tá, mas ele acredita que não está e vai garantir o clutch. É isso. Ponto e mapa do MIBR no sufoco, no detalhe de... Que azar ali do Taco, era pra ter garantido essa kill, mas o KN também faz ali o avanço pra B, pega a kill pra cima do Hobbit. Não tem mais ninguém na B, mas tem jogador chegando no escuro. KNG não vai estar esperando por isso, né? Opa, ou vai? Vamos ver. Tá de olho, KNG! Sensacional! Olha pra trás no momento certo, consegue mais uma kill. E agora a Gambit ainda tá esperando a entrada pra A, cara. Perceberam que era um fake. Vem a passagem ali pra rampa, o Axel no bomb. Jogador na varanda vai ser bloqueado com essa Molotov. Gasta smoke, o Fallen já leva o Axel no bomb.
E aí o KN ainda nas costas, smoke duas logo na varanda pra garantir. Olha aí, já viu e consegue vencer o duelo. Bala na jaca, o Nafani leva o Fallen, mas tem o Taco agora, são dois por ali. O Taco acaba eliminado. 3 contra 2, vantagem numérica é da Gambit. A equipe do MIBR precisa ganhar tempo agora na defesa, uma killzinha rápida. Pra ficar um pouco mais tranquilo, vem a Bang. Muito boa, Bang. O TRK leva o primeiro. Vai ser cercado. Fer segura o Winters que chegava pela base agora. 2 contra 1, TRK. Pressionado. Acaba a bala. Puxa o USP. Encaixa o HS. Clica na C4. Fer God. Não tinha mais tempo. Fer ainda garante a kill. Vai ser pressionado agora. Fica completamente cego o TRK. Vai queimando o Hobbit. Precisa pegar essa kill logo. Vamos, MBR. Vai pra cima dele. Que isso? Fallen e Fer conseguem levar 2 pelo menos, mas o Hobbit ainda tá no bombe. 4 de vida, ele ainda tá vivo. Fallen leva o Shiro, Fer pega o Hobbit, é 8-7, vitória. Tem uma bang alta, tem jogador ali por baixo da porta também. Olha a agressividade do MIBR nesse pistol. Fer pega o primeiro, Fer de novo, TRK agora. Vai caindo a casa da equipe da Gambit. O Fer por baixo vai tentar o terceiro dele, encaixa mais um HS. E é o Winters. Sozinho, já foi spotado, 4 contra 1. Piados, né? Mas o round tá favorável e o Taco finaliza o POHE ali pra cima de 2 jogadores. Tá miado o Taco lá no fundo do bombe. O KNG muito cego, não consegue fazer nada. E agora o Taco vai tentando usar esse smoke pra surpreender. O Nafani passa pra esquerda, teve mais um pra direita. O Taco ficou no meio da fumaça. Leva o dele, o Fer aparece buscando mais um. A perfeitinha do professor faz a diferença. E o MIBR fica na vantagem agora. 4 contra 2. Olha o TRK de MP9. É tua, TRK. Leva o Shiro de costas. O Axel já sabe da posição, mas tá sozinho no mundo. Aula de bangs com o verdadeiro, hein? O que rolou nesse round que o KNG consegue pegar a primeira kill? Explosão pra B. Taco sobrevive no bombe. Até porque tinha que fazer um setup valendo aqui. Bem jogado. Pezinho pro Falenzão buscar essa kill inicial. Sai na vantagem agora com essa K47. Tem as granadas agora por cima. O Taco se esconde atrás da caixa gorda. Começa a rotação. Vai passar de costas do primeiro. Vamos, Taco! Consegue essa kill importante. Tira a cara agora. Taco espera. Leva mais um, não, é o Falenzão quem busca. Fallen de novo, é isso, verdadeiro. Confia no verdadeiro presente, professor EAD na quarentena. 15-13, vamos. Ele planta fechado, mas vai encurtando pra varanda. Ele quer pegar já essa primeira kill, né, pra depois trabalhar mais um x1. E agora, os dois passando ali por baixo. O posicionamento do Fer é muito bom, hein. Passa o primeiro de lado pra ele, ele sabe que o segundo tá ali também, tira a cara, olha pra baixo, balaça do Fer! Clutch Master, uma máquina o Fer! 18-17, que round, FV! Que round, o Fer foi um monstro. Fala, que loucura, a vida é dura, sem fartura, só disputa, não fatura, só fratura, essa altura não tem fuga, sente culpa, não se culpa, que cê surta e se incuta, só escuta e estuda, meu curso, espero que curta, desfruta da minha fuga, uma lua, vai mais uma, escuto de tudo um pouco e minha mente me estura, fissura, acham loucura, se...